Olá, investidores, sejam muito bem-vindos ao novo quadro aqui no canal, onde nós vamos trazer sempre um convidado especial para contar um pouco da sua história e da sua experiência. Eu sou Aliakim Pereira de Sá, analista de investimentos da XP, e hoje entrevisto aqui João Braga. Tudo bem, João? Tudo bem aqui. Seja muito bem-vindo. Obrigado. João, gostaria que você contasse um pouco da sua história, da sua trajetória, por favor. Obrigado. Sendo bem breve, no tanto que eu consigo ser breve, eu sou de Goiânia, eu vim para São Paulo fazer engenharia, minha família tem tradição com engenharia, eu sempre achei que eu fosse ser engenheiro, vim para Poli. São Paulo abre aquele universo na sua frente. E aí, até como estagiário, eu já fui para o mercado financeiro, eu nunca trabalhei nem um dia como engenharia, trabalhava no Banco Alemão. Aí me formei. Fui trabalhar na GP, na época que a empresa existe até hoje, mas na época ainda tinha o Jorge Paulo, o Beto e o Marcel na empresa, logo depois que eles venderam o Banco Garantia para o Credit Suisse. E óbvio que ali eu queria fazer o quê? Renda fixa, né? Isso era 2002, 2003. O Brasil era o país do juro alto, né? O Brasil era aquela coisa, bolsa, tinha pouquíssima opção, pouca liquidez. E aí, esse foi o meu primeiro emprego depois de formado, foi na GP, fazendo renda fixa. E aí, para quem lembra, 2002 foi um ano muito ruim para o mercado por causa do Lula, né? Por causa da eleição, da incerteza, mas existia uma demanda reprimida muito grande para o mercado de capitais depois de 8 anos de estabilidade. Foi quando o Lula, depois de ganhar, escreveu aquela carta aos brasileiros, falando basicamente: não, galera, fica tranquilo, eu vou respeitar contratos, a estabilidade será mantida. E destravou-se essa demanda reprimida em 2003, vieram as IPOs, Gol, Natura, CCR, só que o pessoal não tinha time de bolsa. Porque a bolsa era muito pequena, a bolsa tinha pouca liquidez, tinha pouca ativa, era uma coisa meio largada mesmo. Então o pessoal só correndo para montar times de bolsa, isso era 2004, quando recebo o convite do Luiz Thulberger para ir para. E do Marcelo Cavalheiro, que era quem tocava a parte de bolsa da Safari, na época, para ir para Reding Grifo, na época, fazer bolsa. Eu falei: não, bolsa, num país de juro alto, achei meio esquisito, mas fui, foi a melhor coisa que eu fiz, porque eu apaixonei. Fiquei na Grifo por 10 anos, fui sócio, a gente vendeu a empresa pro mesmo Credit Suisse que o pessoal do Garantia tinha vendido. Assumi a gestão dos fundos ali por volta de comecinho de 2009. Fiquei lá até o final do contrato. O contrato terminou no final de 2014. 1º de janeiro de 2015 estava aqui na XP, na Asset, XP Asset, junto com o Marcos Peixoto, tocando os fundos de bolsa aqui da casa. Perfeito. Eu acho que uma das dúvidas que o investidor iniciante principalmente tem é o que exatamente um gestor de fundo faz. Perfeito. Basicamente, a XP é um supermercado de produtos, né? Eu, por acaso, sou o produto XP, mas a graça daqui é que é plataforma aberta. Assim como eles vendem o nosso, que é o da casa, também tem vários que não são da casa competindo. Eu acho esse modelo fantástico porque é o modelo da competição perfeita, né? Se eu for bem ou se eu for mal, se não é porque eu sou da casa que alguém vai aplicar em mim. Então, o que eu faço? Quando você entra para XP, você pode tocar seu dinheiro você mesmo, você pode operar direto, você pode estudar e fazer seu investimento, você pode seguir a recomendação de bons analistas como você, ou você pode terceirizar a gestão desse dinheiro para um time profissional. A gente é um desse caso, desses casos. O meu time, só em análise e trading, só em Bolsa Brasil, nós somos 10. Eu, o Marcos Peixoto, que é o co-gestor comigo, temos um trader dedicado para fazer as operações e 7 analistas. Então, só olhando para a Bolsa Brasil. É o que eu brinco, né? Então, aí a gente na reunião de análise, a gente discute quais são os melhores investimentos, a gente não escreve relatório, não escreve nada, nosso único objetivo é fazer o fundo render, ganhar o dinheiro, dar o retorno pro cliente. E eu brinco que o meu cliente preferido é aquele cara que, vou fazer um paralelo com a medicina, assim, né? Se eu tô doente, o que eu faço? Eu vou no médico, né? Mas eu dou aquela checadinha no Google antes, para saber se que eu tenho ali. Então, o meu cliente preferido é uma coisa parecida, né? Que deixa o dinheiro com a gestão profissional, deixa com o médico, né? Que é o cara que vive disso, mas também opera junto ali, porque esse cara também entende o que está fazendo, também busca aprender. Porque esse cara entende quando eu errar, e eu erro muito, eu perco dinheiro, é normal perder dinheiro. Então, o cliente que também faz, também entende, também faz as operações, ele encara a minha perda, ele encara o meu trabalho com outra cabeça. Então, é isso que a gente faz. E a tomada de decisão, trading propriamente dito, comprar, vender, o que que realmente importa para vocês? Bom, essa pergunta é excelente, porque eu costumo dizer que não existe uma regra de bolo. Existem vários modelos e não tem julgamento de valor. Tem gente, juízo de valor aqui, tem gente que segue vários diferentes modelos e tem gente que vai bem em vários modelos. Eu brinco que tem uma galera que é super purista. Nunca vai comprar estatal, por exemplo, porque estatal o controlador muda a cada 4 anos.
Já tem uma galera que eu brinco que é o cachorro louco, né? Aquele que gira pra caramba, que é super bom em girar. Tem gente que faz super bem, quiser, eu sabia fazer bem. O nosso modelo de gestão e como é que a gente escolhe ativo é algo no meio do caminho. A gente não tem preconceito, uma gestão sem preconceito. A gente olha tudo que a gente acha que pode subir. Sem preconceito, pode ser estatal, pode ser commodity, pode ser uma empresa de valor, uma renda. E aí, de qualidade, né? E aí, o que precisa ter que a gente gosta? Aí é um pouco do nosso DNA. A gente gosta de quando o valor está muito diferente do preço, né? A gente vê um valor assimétrico. A gente nunca tem um target price, igual o sell side costuma ter, né? Faz o relatório e fala, ah, o target price de Petrobras é R$35. A gente nunca trabalha assim. A gente faz um monte de cenário possível, atribui probabilidades a esses cenários. A soma dos produtos aqui me dá uma assimetria. Está assimétrico para subir. Isso, é isso que eu gosto de ver. Ou seja, o valor percebido por nós está maior do que o preço atual. E aí entra a coisa que, se tiver, para mim é melhor ainda, que é um trigger. O que, que é? A gente está vendo esse cenário que o valor é acima do preço atual, mas o que faria o mercado também concordar comigo? Então, vai acontecer tal coisa daqui a 6 meses que eu acho que vai acontecer, o mercado está caminhando, os concorrentes estão fazendo tal coisa, enfim, alguma coisa que faça com que o mercado perceba essa diferença do valor e do preço que eu estou percebendo agora. É um gatilho, que a gente chama de trigger. Então, valor contra preço somado com trigger é o caso que a gente mais gosta. Perfeito. Você falou algo que eu acho que também é uma dúvida, até da minha parte. Quando dá errado, vocês stopam? Como é feito esse gerenciamento de risco? Excelente pergunta. A gente não tem stop em preço. Tipo, eu investi em Petro a R$28, se bater 25 eu stop, eu vou para casa. A gente não faz isso. E não quer dizer que eu não acho que stop é bom, tá? Depende de você sozinho em casa, sem tanta informação, tanta gente fazendo análise que eu tenho aqui, eu acho stop uma coisa super certa de fazer. Mas aqui no nosso caso, o que a gente faz é... A gente tem lá todos aqueles cenários e aquelas probabilidades que eu falei. Eu estou sempre reavaliando aquilo ali. Então, se muda alguma coisa na minha premissa, muda muita coisa ali, refaça aquelas contas e dá uma simetria ou uma simetria desfavorável, eu já encerro. Meu stop não é em preço, é em fundamento, é em premissa. É isso que eu quero dizer. Vale para loss e para gain. Se começa a subir também, chega no meu target, reavalia as premissas. Mudou alguma coisa? Tem mais upside? Fica lá. Não tem? Vende. Sempre baseado em vários cenários, probabilidade de cenários, outcome de assimetria, que é o que muita gente chama de margem de segurança. O que as pessoas chamam de margem de segurança é isso, essa simetria do valor do preço. Perfeito. E principalmente com relação às notícias de alto impacto no curto prazo, como isso influencia as decisões que vocês já tomaram e que possivelmente vão tomar num determinado ativo? Perfeito. A primeira coisa quando sai uma notícia de impacto é tentar entender a relevância dela para a empresa no médio prazo e não no curtinho prazo. Porque é normal, graças a Deus, ainda bem, é normal o mercado exagerar. Ou reagir menos também do que deveria. Então, sai uma notícia, vamos acessar, vamos ver o que aquela notícia impacta no nosso fundamento, no nosso valor, na empresa, e ele estuda, é caso de ligar lá, é caso de ver com o concorrente, é caso de sair fazendo o que a gente chama de, uma coisa que a gente gosta muito de fazer, né? Infelizmente o mercado é cheio de anglicismos, né? Nesse caso se chama corporate access, né? que é a avaliação de... você não fala, você quer estudar uma empresa, você não fala com a empresa, você fala com todo o resto, você fala com todo o setor que ela é inserido, fornecedor, cliente, concorrente, para entender toda aquela dinâmica. E aí vem uma notícia nova, você tem, enfim, que impacta, checar se essa notícia tem, qual o impacto que ela traga. E é super normal isso ser diferente do que o mercado precifica e a gente corre para tomar vantagem disso, aumentando a posição, diminuindo a posição e sendo ágil. E ainda bem, a gente gosta quando tem esse tipo de coisa, mesmo que seja contra a nossa posição, porque, enfim, nessas imperfeições do mercado que a gente ganha dinheiro. Perfeito. Para quem tem interesse nessa carreira, em se tornar um gestor, quais são as certificações necessárias, João? Boa pergunta. Eu já estou tanto tempo que eu já estou meio por fora da burocracia. Uma coisa que eu tenho certeza que precisa é o certificado de gestor da CVM, que basicamente o meu veio por tempo de experiência. Teve uma época que quem tinha bastante experiência já podia tirar o seu. Hoje eu acho que tem prova para isso.
Mas a parte de certificado, a parte burocrática é até fácil. A parte difícil é o caminho, que eu acho que não tem um. Muita gente acha que o caminho natural é você ser analista, depois ser gestor. Tem muita gente que acha que é trader, depois você vai ser... Não existe, na verdade. O meu caminho foi meio que natural. Eu nem acho que eu sou gestor, eu me chamo de generalista. Eu e o Marcos Peixoto somos dois generalistas, ou seja, a gente olha com pouca profundidade mais para todos os setores, enquanto eu tenho 7 especialistas estudando o setor específico, né? Um só para bancos, um só para varejo, um só para commodities. Então é assim meio que a gente compõe. Até porque no nosso fundo as decisões são muito colegiadas. Assim, eu não chego lá, sento na minha cadeira e falo, tá aí, eu vou comprar via varejo hoje. Não é assim, é uma discussão com todo mundo. A gente trabalha muito para que um analista, isso é meio, até meio difícil, né? Porque o ser humano, a gente tem todos os nossos vieses, todas as nossas dificuldades, assim, é muito difícil, por exemplo, Dale Carnegie, né? Schopenhauer, aquela coisa de how to win friends and influence people, né? Se eu quiser fazer você gostar de mim é super fácil, né? É só concordar com tudo que você falar, assim, ah, o Braga é gente boa. Agora, se eu discordar de tudo que você falar, mesmo estando certo, você provavelmente vai sair daqui falando, ah, o Braga é meio chato. Nós somos seres humanos, né? E como é que eu faço para criar lá no nosso time um ambiente que o debate é livre, é incentivado, mas ninguém está lá para ganhar o debate pelo debate, mas sim para ganhar o dinheiro. Isso é uma coisa muito difícil que a gente foi desenvolvendo ao longo do tempo, de ter total abertura, não existe pergunta burra, pode questionar se você é incentivado a questionar. Então, o analista de commodity questiona do setor de saneamento, questiona de varejo, e isso tudo cria um ambiente que as hipóteses são mais testadas e a decisão fica mais fácil para mim, para o Peixoto e para o time como um todo. Perfeito. E para o investidor que está começando, qual é a dica que o João Braga dá? Qual o caminho ideal trilhar? Bom, a primeira recomendação que eu dou para todo mundo é errar. Porque nada ensina mais que o erro. Então, dado que eu quero que vocês errem, que errem pequeno. Então, muita gestão de risco. Eu quebrei, tá? No começo da minha carreira, sozinho, quando eu era estagiário do banco. Eu também. Você também? Então, enfim, tenho certeza que isso fez você chegar aqui. Eu quebrei com opções de Telemar, não sei você. Telebrás. O setorzinho, hein? O setor. E aí... enfim, eu quebrei vendendo opções e tal, aquilo foi horrível pra mim, eu fui estopado pela corretora. Por um segundo eu tive ligado meus pais, pedi pra depositar dinheiro na corretora, imagina. Meu pai não tem grana. Aquilo ali me ensinou gestão de risco como ninguém, assim, como nada. Foi um belo MBA. Mas me ensinou, foi caro, foi custoso. Chorei, horrível, péssimo, mas foi um grande aprendizado. Eu acho que nada ensina mais que um erro. Então, dito isso, se é para a gente errar, para aprender, que erre pequeno. Gestão de risco, vai pequeno, treino, porque o mercado é infinito. Perfeito. João. Sim, foi um prazer. Obrigado. A hora que você quiser, só chamar. Obrigado. Pessoal, deixem seu like se vocês gostaram dessa entrevista. Certamente teremos novas pessoas vindo aqui para falar com vocês sobre assuntos como esse e outros assuntos também relacionados ao mercado de renda variável. Um grande abraço e até o próximo vídeo.